maquiagem, salto alto, mãos bem cuidadas, aparência delicada e suave, esconde mulheres fortes, guerreiras, que acumulam as funções de mãe, dona de casa, profissionais. Com sensibilidade feminina, as mulheres sempre dão um toque especial, seja qual for a atividade, e ainda fazem história. Os direitos políticos são conquistas relativamente recentes. Foi apenas em 1930 que o Congresso Brasileiro instituiu o voto feminino e só em 1946 o voto da mulher se tornou obrigatório no país. Um ano depois, uma mulher assumia pela primeira vez o posto de deputada estadual do Paraná, Rosi Pinheiro Lima de Macedo. Depois de várias décadas sem nenhuma deputada eleita, Erundi Pugliese reabriu as portas do Legislativo Paranaense para as mulheres e foi homenageada na última sessão de interiorização em Apucarana, no norte do Paraná. Nós lutamos para, pelos direitos da mulher, né? Então, foi uma luta árdua, difícil. Ajudamos a escrever a Constituição Brasileira, principalmente a Constituição do Paraná. Como mulher, eu fui a única, né, que participei da comissão que elaborou os artigos da Constituição do Paraná em 1989. Me senti uma pessoa muito importante, porque eu representava não só as mulheres do Paraná, mas a família do Paraná, porque em torno da mulher está sua família. Então ela agrega o maior valor da sociedade, que é a família. Então aí você fala do homem, você fala da criança, você fala do adolescente, fala da família inteira. Então a mulher aglutina a sociedade em torno dela. De lá para cá, foram apenas 18 representantes femininas no Legislativo Paranaense. Hoje a bancada conta com 4 deputadas: Luciana Rafaim, do PT, Rose Litro e a cantora Mara Lima, do PSDB, e Marla Turek, do PSB. Eu me sinto com uma grande responsabilidade, visto que ainda em cima de todas as conquistas que nós mulheres obtivemos, eu rendo até uma gratidão muito grande àquelas mulheres que lutaram, muitas vezes foram discriminadas, perseguidas, para que hoje nós pudéssemos estar aqui. E quando eu digo essa grande responsabilidade, é por representar bem essas mulheres que lutaram por nós, mas também para dizimarmos ainda, porque temos muito a fazer, as discriminações que ainda existe, da cultura masculinizada, das atitudes de machismo que ainda existe na nossa sociedade, que quando vê uma mulher na política, costuma dizer assim, coitadinha dela, porque ela vai chorar, ela não vai conseguir resolver, é como se para nós sermos políticos, nós tivéssemos que falar grosso, tivéssemos que ficar batendo na mesa, e não é dessa forma que funciona. Se nós temos que ser precursores de paz, nós temos que trabalhar pela paz, pelo respeito ao próximo, seja ele quem for.